Casada era quanto mesmo? Vamos só. Vai fazer 17. Só fazer aqui? Será que se nós formos trabalhar juntos, isso não pode, de repente, afetar o nosso relacionamento? Sou formado em enfermagem. Sou formada em marketing. Só que é muito interessante que hoje na empresa o Eric gosta muito mais dessa questão de marketing e eu fico muito mais essa questão administrativa, né? Trocou os papéis, a gente viu que a gente tinha mais habilidade na prática invertendo. Se é a área dela, então às vezes é alguma coisa financeira, se é alguma coisa comercial, eu venho e falo assim, não, mas eu vou fazer assim. Eu respeito, porque é ela que vai mostrar o resultado daquilo depois. E se der errado, eu não vou julgar o resultado, vamos corrigir os resultados. Então vamos tentar fazer alguns apontamentos. Isso daí não afeta o nosso relacionamento. A gente se respeita e o resultado, sendo bom ou ruim, isso não faz eu gostar mais ou menos dela de acordo com o que ela produz. Eu não a amo pelo resultado, eu a amo por quem ela é. A ideia da Impacto nasceu quando a nossa filha mais velha nasceu, a Laura. Ela tinha refluxo. Eu tinha muito medo da Laura engasgar. Foi nesse momento que o Eric, como enfermeiro, entendeu uma necessidade de as escolas terem esse preparo, né, para a equipe, para que se algo acontecer dentro da escola, eles saibam o que fazer, os primeiros atendimentos, o que, que pode fazer, o que não pode fazer, o como fazer. Quando nós mudamos para cá, na verdade, era uma única sala. Nós que fizemos essa divisória, porque eu falo muito. E se eu tô, se a e sala muito tá aberta, alto. Muito alto. E a sala aberta, eu puxo muito o assunto com ele. Eu fico querendo bater papo, sabe? E eu já tenho um pouco de déficit de atenção, eu tenho que ficar quieto, eu tenho que ficar caladinho. Então, às vezes, quando o pessoal tá conversando muito aqui, eu coloco o fone de ouvido, fecho a porta, falo assim, eu preciso ler, eu preciso me concentrar. Isso que te bloqueia, que te limita, não tem problema você conversar. Ah, eu acho que vou colocar uma parede aqui, porque você conversando eu não consigo produzir. Ah, você está falando que eu falo muito? Eu falo assim, e é verdade. Eu não agrido a identidade de quem ela é ou do amor que eu tenho por ela. Mas às vezes eu vou falar de alguma coisa do trabalho dela, né? Do resultado que ela produziu, ou às vezes ela vai falar do resultado que eu produzi. Então isso a gente sempre fala do resultado, a gente nunca fala que a pessoa é incompetente, mas que o resultado não foi satisfatório, isso é totalmente diferente. Quando nós resolvemos empreender, né, a gente tinha uma ideia, mas não tinha experiência. E a questão do Sebrae, ele trouxe as consultorias que foram feitas dentro da empresa, né? Onde a consultora ela olhou realmente a gente falando quais eram as nossas dificuldades e veio pontuando e trazendo uma estratégia, trouxe para nós organização, empreendedorismo e uma visão de negócios, acho que de uma forma muito mais profissional, né? A gente poder enxergar o nosso negócio. Uma dica que nós do Sebrae trazemos sempre para vocês, empreendedores, principalmente os que empreendem em casal, é que vocês definam ali de forma bem objetiva quem vai ser responsável pelo que na empresa. E aí o restante é o respeito mútuo, que a gente precisa ter não só como casal, mas acho que a gente precisa ter como ser humano de forma geral. A gente consegue separar muito, a gente consegue deixar os problemas aqui, a gente volta no outro dia e os problemas continuam aqui. Os problemas, eles são bonzinhos, eles não vão embora sozinhos. Então, no outro dia, eles continuam aqui. A gente sempre teve algo bem claro. Por mais que nós somos empreendedores, não há empreendedorismo maior do que a família. Família é o maior empreendedorismo, é a coisa que é mais próspera na Terra, é a família. É onde entram duas pessoas e vão sair muitas pessoas daí que são os filhos. Então não tem nada que a gente entenda que seja mais próspero do que família. Então, se for para terminar com a empresa, não tem problema terminar com a empresa. O que não pode é terminar com a família.